É isso aí, não tem mais volta. Olha quem está com a gente hoje, inédito no Brasil, Diogo Iabi. É diretamente da onde, Diogo? Brasília. Brasília para o mundo, eu aqui na Double Age em São Paulo. Seja bem-vindo, boa noite, Diogo. Boa noite, Caio. Boa noite a todo mundo. Prazer estar aqui com você. Obrigado pelo convite. Olha, eu não estou acreditando aqui que você está com a gente, porque é uma história longa com esse nadar e a possibilidade, né? O Diogo tem uma empresa, a gente vai chegar lá no atleta estudante já já, porque tem muitos pais muito curioso, muito com muita curiosidade de como que eu levo o meu filho para fora, os custos. Como é que é essa transição? Como é que ele sai do Brasil? Enfim, antes da gente começar o bate-papo, eu queria, né, fazer aqui uma homenagem para o Diogo, né, que foi nadador olímpico, né, para a molecada nova aí saber aí, né, como é que foi aí essa saga, né, do nadar aí do Diogo. Ele teve em Atenas em 2004, três Pan-Americanos. Campeonatos mundiais e Pan Pacific, né? 8 medalhas em Copa do Mundo de natação, 10 vezes campeão brasileiro absoluto e 33 vezes no pódio. Eu estava lá, eu vi, né? Formado em Exercise Science, com especialização em Teaching Coach, técnico na Liga Universitária Americana e na seleção brasileira no Mundial da Turquia em 2012. E fundador do Atleta Estudante, né? Uma agência de intercâmbio educacional e esportivo nos Estados Unidos, e de Swim Camps, que já levou mais de 180 atletas para os Estados Unidos desde 2015. Muito obrigado mais uma vez pela tua presença, Diogo. Prazer, vai ser um prazer conversar sobre natação, sempre bom. Ó, antes de mais nada, o pessoal tem que se inscrever aí no nosso canal do YouTube. Deixa o seu like aí para o Diogo na nossa live e ativa lá as notificações, tá bom? Diogão, antes da gente entrar no assunto do atleta estudante, que também muito me interessa, né? Eu estou com um filho de 16 anos, tal, que está nadando, e a gente quer, lógico, que ele também saia do país, como o mais velho fez. Mas não foi para nadar, o mais velho acabou indo e acabou trabalhando, estudando, enfim. Como que foi o Diogo? Na natação, antes, lá atrás, os pais eram atletas? Teus pais eram da natação? Como é que você chegou na natação? Você fez muito esporte antes de nadar? Eu comecei lá em Londrina, sou de Londrina, Paraná, onde eu fiquei até meus 22 anos. Dei uma saidinha nesse meio tempo, mas minha base era lá até os 22 anos. E meus pais nadavam sim, apesar de Londrina aí ser uma cidade relativamente nova, tem 80 anos, um pouquinho mais. Já tinha uma natação já com tradição aí de décadas, então eu comecei na ACEL, A clube SEL de de. Londrina, eu Isso. lembro, eu já competi lá também. Sim, Associação Cultural Esportiva de Londrina. Hoje, infelizmente, a piscina não existe mais, era ali pertinho do centro. Um clube que, né, de 95% de japoneses. Era um clube japonês ali na região, tem bastante japonês. Eu tenho descendência japonesa, sou um quarto japonês, né, pelo meu sobrenome. Mas então, eu era o negão ali da equipe. Japonês falso, né? Mas eu comecei lá com. Antes eu tinha nadado na academia, comecei em academia. Meus pais me incentivaram bastante, porque nadavam também, se conheceram na natação. Pratiquei alguns esportes, mas não muitos, né? O futebol, que eu pratiquei mais até depois que eu comecei a ir em campeonatos brasileiros, ainda praticava. E comecei lá com 10 anos, eu fui para o clube já um pouco velho assim, para natação geralmente vai para o clube mais novo, mas rapidinho aí eu peguei o ritmo dos treinos e me empolguei bastante pelos amigos que eu fiz na equipe, pelas viagens que tinha, né, pelas oportunidades de estar sempre melhorando seus próprios recordes. Isso que me incentivou a continuar, e eu fiquei na CEL até os 17 anos, quando o clube acabou mesmo. E então na CEL eu comecei, e na CEL mesmo que eu fui primeira vez para a seleção brasileira,
Foi a primeira vez campeão absoluto, foi em Santos, que eu No tinha Inter, 16. no Internacional, lá no Clube Internacional. Isso, eu tinha 16 anos, então foi uma época ali de 15, 16 anos que eu tive uma ascensão grande e que me deixou assim, eternizado no esporte, assim, na minha vida. O esporte ficou eternizado na minha vida, com essa infância, né, na natação e essa progressão que eu tive na SEL. Aí depois eu mudei para o Country, que era um clube que era do lado também, que tinha uma tradição grande na natação, Tudo né, em com alguns Londrina ainda. brasileiros. Você não Oi? saiu, você não tinha. Tudo em Londrina ainda, você não. Londrina, isso, né, mudei para o Country em 98. E aí fiquei no Country, mas logo no ano seguinte o Country virou um polo do Vasco, uma equipe polo do Vasco, mas eu continuei treinando em Londrina. E aí Sempre sim. com o mesmo técnico, Diogão? Sempre com o mesmo técnico ou mudou? É... Mudou quando eu mudei de clube, Tá. tá? Da SEL pro Country. Então comecei com o Denilson Teixeira, que me revelou e foi uma parceria muito boa. E depois eu mudei pro Country treinar com o Oscar Erickson, e que é um técnico mais experiente. E ali eu fiquei, né, até virar o polo do Vasco, e passei uma temporada de 6 meses nos Estados Unidos, já com 20 anos. Aí eu já fui para estudar também, aprender a língua e começar o ensino superior ao mesmo tempo. Ah, então não foi tão cedo, porque alguns pais me perguntam, né? Poxa, precisa mandar logo, tal, seja, então você terminou o ensino médio, vamos dizer assim, né? Aqui, e depois você. Eu ainda fiz o UEL antes que é a Universidade Estadual de Londrina. Tá. Eu entrei na UEL em 98, quando tinha acabado de terminar o ensino médio, mas hoje em dia as regras são diferentes, mudaram. Então, realmente, da maneira que eu fui, hoje não ia dar para ir mais. Porque eu fui só com 20 anos, depois eu fui para a universidade, transferi para uma outra universidade com 22 anos. Então, algumas regras não permitem, ainda mais se você estiver competindo federado. Então, depois que você termina o ensino médio, tem um prazo, né, para você poder desfrutar aí dos benefícios das bolsas de estudos universitárias esportivas lá nos Estados Unidos. Então, eu fui para os Estados Unidos, voltei, fiz, né, a UEL, e aí sim, com 22 anos, eu saí de Londrina, fui para São José dos Campos, e dali, no mesmo ano, eu fui estudar nos Estados Unidos, fazer a universidade, terminar o que eu havia começado. Então, na minha carreira, assim, até esse momento, eu nunca tinha mudado de clube. Os clubes que estavam se acabaram. Então, eu fui forçado a mudar. Então, a SEL acabou, aí eu fui para o Country. O Country acabou, eu fui lá para São José. E em São José ainda teve uma troca de clube por esse mesmo motivo, ali de clubes internos ali de São José. E só mudei de clube realmente quando fui para o Minas Tênis Clube, já em 2009. Já tinha 29 anos. Então Você foi. encerra a carreira no Minas? Você encerrou a Aí carreira? eu fiquei no Minas, minto, foi 2011 e 2012. E aí ainda fiz 2013 em São José, foi o último ano, mas já num ritmo mais fraco. Você Aí, então, eu volta. comecei a nadar em 1990, em 96 foi minha primeira seleção, e eu fiquei até na seleção brasileira até 2013. Foram Tá. 18 anos, 18 anos assim, desde da primeira seleção até a última. Diogo, uma curiosidade, desculpa te cortar. Não. É o medley, como é que você descobriu que você era bom nos quatro nados? Foi o técnico? Foi você que falou, cara, eu domino isso mesmo? Foi muito treino? Ou você que optou por nadar medley? O momento exato que eu vi que eu tinha esse talento nos quatro estilos mais do que só nenhum,
Eu não sei direito, mas eu sempre nadei peito e medley, desde pequeno. Peito, era peitista. Peito e medley. Tanto é que dos 10 títulos brasileiros absolutos que eu tenho, 9 são no 200 medley, 200 medley e no 400 medley. O primeiro foi no 200 peito, que é essa que eu comentei em 96. Então eu comecei no peito. Mas a hora que eu defini entre o peito e o medley foi daí um ano depois de 96, que em 97, no Campeonato Brasileiro de Categoria, eles mudaram a programação de prova e colocaram o peito e o medley na sequência. Tá. Então, antes era um dia peito, um dia medley, um dia peito, um dia medley, que até é o normal, porque Acabou com a tua festa, então. aí eu cheguei a nadar, ganhar 4 medalhas de ouro no brasileiro, porque cada dia era uma prova. Aí no outro ano fizeram essa mudança, eu ainda tentei fazer essa dobradinha de, né, num dia nadar 200 peito e 200 medley, no outro dia nadar 400 medley e 100 peito. Mas Nossa. não deu certo, né? Isso aí, quem faz bem é o Michael Phelps, o Ryan Lochte, o Thiago Pereira, que também consegue nadar várias provas um dia, mas eu tinha que nadar uma só e aguentava só uma mesmo. Show. E você lembra mais ou menos metragem, Diogo? Porque esse quadro, né, que a gente chama os convidados, ele fala sobre natação formativa versus competitiva. E é uma discussão prazerosa sobre que o que fizemos lá atrás, na década de 80, 90, 2000, com o que os atuais profissionais estão fazendo hoje. E já, a gente já falou de tudo aqui. Já teve gente que veio e falou que treinava 10 mil, 14 mil, 8 mil. E como é que era a tua, o teu dia a dia como atleta na época? Eu lembro que quando eu entrei para a equipe, eu era infantil já. E nessa época era média de 3, 3.500 a metragem. Tinha série de fundo, né? Tiros de 400, de 800, mas a média ficava entre 3, 3.500. E aí, no infantil. Aí no juvenil já subiu para 4, 5 mil. E quando subiu, eu adaptei bem nessa mudança, né? Né, não é um treino tão grande, mas aí quando mudou para 5 mil, eu tive uma evolução grande, que eu aí fui finalista do brasileiro, e no outro ano seguinte, no Juvenil 2, né, era juvenil, era só uma categoria, mas eram 2 anos. Aí no segundo ano eu fui campeão brasileiro já. Então foi nessa época que subiu para 5 mil treino. Legal. Na categoria júnior manteve isso. E aí, no segundo ano do Júnior 1, que eram 2 anos, aí eu comecei a dobrar. E aí os treinos foram para 10 mil. Ah, tá. Tipo, 4 mil de manhã. 7, 7.3 ou 6 e 3.500, Tá. né? E aí nesse ano eu senti. Foi 97, eu tinha acabado de ganhar o Finkel, mas eu fiquei muito pesado e assim, eu levava muito a sério o treino, então aquele esforço, né, no treino todo, não sei, fiquei meio cansado, não melhorei o tempo. Aí no outro ano eu já estava mais adaptado, já estava mais cascudo, já tinha 17 anos, né? Foi uma evolução, acho que boa, assim, de metragem até nessa idade. Aí com um ano depois, quando eu já estava na categoria de Júnior 2, foi quando eu mudei de treino, eu mudei de clube. Tá. E o outro treinador era muito mais na escola de fundo, de treino Tá. mais longo. Acho que foi uma base boa para mim, que não treinava tanta metragem, mas também de igual, quando aumentou, eu senti e fiquei muito cansado, não melhorei o tempo. Ainda não tinha achado também como fazer o polimento com treino mais longo, né? Mais Mais um. intenso, com mais musculação já nessa época, né? 18 anos. Então, eu fiquei uns 2, 3 anos meio que melhorando pouco, assim. Melhorava, mas não melhorava no nível de chegar numa Olimpíadas. Tá, E aí, tá. sim, com 20 anos, quando fiz aquela primeira experiência nos Estados Unidos, meus treinos caíram pela metade. Eu treinava aí 50, 60 mil por semana já nessa época. E aí, cheguei nos Estados Unidos treinando 25, 30 mil por semana. Então, metade mesmo, uma intensidade Metade. mais perto do ritmo da prova. Então, tinha mais metragem no Ó. ritmo da prova.
Ana Paula aí, ó. A Saudade, Paula, beijo. ela fez bastante propaganda aí, sua hoje. A A Flávia, ó, Flávia, boa outra minha noite. companheira da Que seleção. honra rever meu amigão de seleção brasileira, Diogo Iabe. Esse É, cara a Flavinha aí, irmã do Marcelo, que você comentou agora há pouco. é. É, ó, esse cara nadava muito. O É, eu. peito, eu aprendi com a Flávia. Lá vinha, Estou né? vendo ela. É, a Ana Paula lá também, o técnico dela era bem mais cascudo. Eu conhecia de Campinas, que o pessoal treinava mais que todo mundo do Brasil. Era. Mas eu, assim, caiu bastante a metragem e aí em 2 meses eu melhorei muito o tempo, assim, segundos nas provas de 200 e 400. 5 segundos no 400, 3 no 200. Olha que legal a tua fala, porque uma prova de 400, ainda muita gente tem a cabeça de que precisa treinar muito. De repente você falou, ó, cortei pela metade e ainda melhorei meus tempos, quer dizer. Melhorei muito, foi muito assim, de estar sentindo bem, fazer um treino muito até acima do ritmo da prova, mas uma metragem maior do que fazia quando treinava muita metragem, mas acabava não chegando na média que eu treinava, na média de prova que eu fazia naquela época. Então, eu acreditei bastante quando eu comecei nesse. Eu fiquei com receio, mas. Como eu estava sentindo bem, eu resolvi acreditar e deu certo. Então, ali naquele momento, eu vi que. E aí, o polimento era maior ainda. Apesar de, além de nadar mais, nadava menos, o polimento era mais extenso. Eram Então, mais semanas, eram mais dias de polimento, era é isso? menos metragem. Tá. Ah, menos metragem. Se eu falo, o pessoal não acredita muito, mas. Eram 3 semanas nadando 1.000 por dia, vamos dizer. 1.000 de manhã, 1.000 à Ô, louco! tarde. É o sonho de qualquer atleta, né? Então, assim, eu tive essa sorte, eu me dou bem com esse polimento. Tá. Eu falo uma semana nadando isso, eu sinto mal, duas, eu sinto mal, na terceira eu sinto melhor do que, muito melhor do que antes do polimento. Então, aí depois disso, sabendo mais dessa minha característica de polimento, eu tive treinadores que aumentaram a carga de volume, dessa que eu comecei nos Estados Unidos. Então, eu treinei mais depois, até aguentava mais, né? Fiz mais parte física, mas sabendo que o polimento tinha que ser maior, teoricamente, ou pelo menos igual. Então, foi essa descoberta no corpo que cada atleta tem que saber, né? Tem gente que passa aí a vida toda sem fazer um polimento longo, porque tem medo de perder toda a temporada. É verdade. Mas pode ser que dê errado, mas se não está dando certo, né, o treinamento que você está fazendo hoje, alguma coisa tem que mudar. Às vezes é menos polimento, às vezes é mais. Mas eu sou da escola do mais polimento. Show. Porque eu acho que a metragem que a gente nada em relação à prova né, famosa, que a gente sabe que. Treina, parece que a gente vai treinar para maratonas aquáticas. E se a gente vê, né, em escolas de treinamentos mais que tem uma evolução maior já, como no atletismo, que já se sabe o que tem que fazer, você vê que o descanso deles ou o treino deles é quem treina mais perde. É quem treina Sim. certo que vai ganhar, né, perto, Sim. e consegue descobrir o que o seu corpo demanda de necessidade de estímulo, de treinamento, de descanso. Então, Diogão, tem uma variável que você fala, é esse o ponto para fazer o que você fez? Ou são várias? E quais seriam as top, assim, tipo, é o sono? É a alimentação? É o treino? É a dedicação? O que que você lembra da época que você falava, cara, se eu não fizer isso, não tem resultado? Eu tenho, mas muda muito de pessoa para pessoa. Então, como que eu Sim. estava falando, cada um tem que descobrir o que é bom para você. E para mim era que eu era daquele atleta que sempre queria fazer mais, né? E o treinador tinha que parar, né? Ó, tá bom, chega, já deu, já não precisa mais. Alguns tem dois tipos de atleta, aquele que você tem que forçar a fazer mais, outros que você tem que frear. Né, existem os campeões nos dois lados, cada um, né, sabe lidar, tem que lidar com essa característica pessoal. Mas para mim,
Era estar super presente em cada treinamento, fazer o que estava proposto no dia. Então, se é descansar, é descansar. Se é anaeróbico, é anaeróbico. Se é série de fundo, é série de fundo. Então, tá bem assim conectado com o propósito do treinamento e concentrado o tempo todo, né? Lembro de que cada braçada era importante, então não fazia nenhuma braçada à toa, nenhuma virada à toa, era tudo pensando no movimento, pensando no ritmo, pensando na atitude. Então acho que quanto mais você vai ficando velho também, principalmente no Brasil versus nos Estados Unidos, você vê mais a importância da sua atitude como atleta, mais do que a parte fisiológica, Ah, tá. que às vezes você fica muito preso na parte fisiológica e esquece que aí é uma competição e se você ficar mentalizando muito a parte racional, vai te travar para aquilo que você está fazendo ali, que é a competição, que você tem que estar ali com o seu lado artístico mais aguçado, para você Florado, se né? soltar e não se prender a tempo, se prender a índice, ou se prender a detalhes que vão atrapalhar a sua performance. Você Então, falou que, desculpa te cortar, você pode. falou que parou com 29, né? Eu vim E 29, eu fui para o Minas, eu parei com 32 para 33. olhando essa galera agora aqui, o Guido, o Nicolas, essa galera que tá parando, que não parou ainda, tá com 40, 30 e poucos. Você parou cedo? Você acha que você poderia render mais? Ou você parou, chega, era aquilo mesmo e acabou? Na minha prova, assim, que exige o lactato, né? Você ter assim a tolerância ao lactato. Começa a chegar uma idade que dificilmente Pega mais, né? pessoas vão, né? Você viu aí agora o Ryan Lochte tentou, não conseguiu para as últimas Olimpíadas, né? São provas de lactato que a juventude tem muita vantagem. Nas provas de velocidade, né? Nas provas de 50, 100, é muito mais fácil você ir para mais velho, né? Geralmente, na minha idade, pouca gente nada as provas de 200, 400 medley. Tá aumentando essa idade, mas é pouco. E também, né, as provas de muito fundo, Ironman, né, tem atletas de 40 e poucos anos que são campeões. Então, eu vejo bem isso, que, né, esses extremos é mais fácil continuar. No meu caso, né, seria difícil eu melhorar o tempo, eu acredito. Eu acho que eu conseguiria manter o tempo, chegar perto dele e continuar sendo competitivo, de repente, até hoje ali, pegando uma finalzinha de repente, mas melhorar o tempo eu não via muito mais perspectiva, não. E aí já estava cansando aí dos treinamentos aí de 400 medley, que é a prova pesada. Pega, né? Tem mais comentários aí, Harumi? Tem como colocar para a gente, ó? Quem que tá? PRKA Fage. O pessoal abreviou tudo aí, ó. Valeu, Diogão. Nadava tudo que colocavam para nadar. Ah, eu já sei quem é. Sete provas das boas em jogos regionais. Eu acho que é a Paula Renata. Eu vi isso. É isso? Paula Renata Aguiar? Eu também Paula. me dava bem com 4 semanas polindo. Ela é. Fabiola Molina, conta depois como ganhou os 200 no Finkel. A Fabíola tá falando. Conta agora, conta agora. Foi a primeira prova que eu tava falando que eu ganhei o Campeonato Brasileiro Absoluto. Em 96, em Santos. E aí, ela falou 200 peito. No Finkel. Eu fui pro. Eu era lá de Londrina ainda, né? E foi o primeiro Finkel que eu fui. Eu tinha ido pro Troféu Brasil, mas realmente eu não sabia que o Finkel era igual ao Troféu Brasil, né? Naquela época, o Troféu Brasil na longa e o Finkel na curta era o brasileiro absoluto, mas quando o meu técnico me convidou pro Finkel, a gente tava já passado brasileiro de categoria, nem. Me dei conta, né, que seria esse José Finkel. Então, eu fui para o campeonato, com polimento longo já,
E. Você já sabia que o teu tempo já era o melhor do Brasil ou não? Você já te Não, eu era colocava. o melhor do Brasil na minha categoria. Então, eu tinha nadado muito bem no Júlio de la Mare, brasileiro júnior. E, assim, me despontei bem, assim. Então, baixei, assim, 5 segundos nas provas de 200, 13 no 400. Ô, Então, louco. bem de nível, assim, nesse ano mesmo. Foi em outubro. E o meu técnico falou: ó, agora vamos fazer uma manutenção até dezembro, que é o José Finkel em Santos. Falei: vamos embora para Santos, né? Mas não sabia que era tão importante campeonato. Cheguei lá, eu tinha 2,22 na longa, no 200 peito. E aí eu fiz 2,20 na curta. Então, não foi tão bom, mas foi meu melhor de curta e eu fiquei em décimo. Então, falei, nossa, eu podia ter nadado melhor, pegado final, mas tá bom, né? Que só tem gente velha aqui, né? Tá legal, né? Não treinei muito. E aí, os dois primeiros colocados foram desclassificados. Eu acho que, se não me engano, um dos que foram desclassificados foi até o Marcelo Sugimori. Sugimori? Ô, louco, olha aí, ó. Marcelão E tem que confirmar isso aí. O, quem, na época do Oscar Godoy, eu ele. nadava sem ele. Acho que ele não nadava Nossa, de. eu adorava ver o Oscar nadando, cara. Que era? Estilão, né? Nossa. Então, aí os dois primeiros foram desclassificados, eu fui para raia 8. E aí Nossa. eu fiz. Aí eu baixei mais 3 segundos e ganhei lá da raia 8. Então foi bem emocionante, né? E Não, surpreendente. calma, você ganhou o troféu o Finkel Finkel. na raia 8, na Na série raia B? 8, eu tinha ficado em décimo, Não, né? série B não, série A, na final Eu mesmo. tinha ficado em décimo, os dois primeiros foram desclassificados na eliminatória, Tá. e aí eu entrei na raia 8 na final A, e de E lá eu baixei mais 3 segundos e do ganhei a nada prova. você me ganha a prova. Os caras devem ter ficado muito pé da vida Eu contigo. tinha ali 16 anos, tinha acabado de fazer 16 anos, em agosto, e então foi bem marcante isso. 2,17? Você meteu na final uns 2,17? 2,17, isso. E Nossa. os dois primeiros que tinham sido desclassificados fizeram por aí também, 2,17. Ô, louco. História Então, maravilhosa. Grandes histórias da natação. até por isso que eu não queria abandonar o 200 peito, mas me colocaram junto com o medley. Ah, uma das coisas que eu pensei, eu falei, se eu ficar treinando só peito vai ser chato. Se eu posso escolher entre o peito e o medley, vou nadar o medley. Já que eu tô aqui, né? Eu tava bem no mesmo nível as duas provas. E como não me dei bem de nadar as duas provas no mesmo dia, eu tive que fazer um cara e coroa aí, assim. Qual Show. prova que ia escolher? Aliás, eu tava num evento no Aí, Mari. Piscina Olímpica em São Caetano. Tá lá até hoje, ó. Recorde da piscina. Senhor Diogo de Oliveira Iabe, 2,3 de 200 metros na longa e 4,29,89 o senhor Diogo Iabe. E também, aproveitar que ela está aqui na live com a gente, o recorde de 50 costas, 28,70, e de 100 costas, 1,161, Fabiola Pulga Molina. É mole esse povo eternizado nas piscinas de São Caetano lá. Eu todo exibido, mostrei para o meu filho, né, e falei: olha, o Diogo vai estar com o pai, na segunda-feira, viu? Ele: oh, não acredito, tá, você conseguiu. Eu falei: é, vai estar lá com a gente, contando tudo e mais um pouco. Sim, legal. Olha a Mariana Iabe aí, ó. A minha irmã também nadadora. Ela nadou também? Nadou as duas, Mariana e Manuela, são gêmeas. Olha, 400 medley só para os fortes. Também medley? Hoje ela nada mais que eu. É mesmo? Mas elas nadavam medley na época, Diogo? Eu lembro que ela nadava mais o peito. Feito. Tá. Bacana. Quem mais, Harumi? Ó, Alessandra Dinolfi, lá de Santos. Boa noite, meu amigo Caio. Treinávamos uma metragem bem longa, né? Diogo está assessorando minha filha, Ana Luísa, aqui de Santos, para essa experiência nos Estados Unidos. Aliás, nós vamos começar a falar já já sobre isso, Alessandra. Eu não vejo a hora de enviar o Pedro aí pela agência do Diogo também. Obrigado. Paula Renata. É Paula Renata lá, falei.
Ela vem com essa, esse monte de sigla. Sucesso para essa rapaziada. Boa, Mariana. Quem mais? Quem mais, Harumi? Tá bombando aqui. Vamos só para Lisa, que depois a gente volta, ó. Sou fã do Diogo, gente boa. Ele e a Fabiola, além de grandes nadadores, são pessoas incríveis com iniciativas lindas dentro do esporte. Eu assino embaixo disso. Ah, Bom, isso também nada muito. nadadora também, a Ana Paula, o famoso sapão, sopão, comeu pela borda, fazendo referência Olha lá, dos ó. 200. Vamos ver o Marcelo Marcelo, aí, ó. Vamos ver se ah, ele. tá aí, ó, o Riro. Se ele vai. Se o Só que Marcelo não. pergunta aí para ele se ele se foi desclassificado no 200 por aí. Marcelão, você foi desclassificado nessa prova que o Diogo foi campeão? Foi você mesmo, Marcelão? 96. Em 96? Porque foram Em desclassificados dezembro, lá no. dois atletas e o Diogo não ia nadar, acabou nadando a final, ainda ganha o troféu Brasil. Inédito no Brasil, né? Isso. Depois ele vai confirmar para a gente aí. Bom. Diogo, o povo quer saber, né? Você tem a empresa, né? Atleta estudante, você criou a empresa. Aliás, está passando aqui, né? Embaixo no Instagram para as pessoas que têm filhos, né? E queiram, né? Parece que tem bolsa, né? O Diogo ele conecta você com universidades e high schools, né? Americanos, né? E a gente queria saber um pouquinho mais de como isso funciona, assim como a filha da Alessandra você está assessorando. Logo, logo, o Pedrão também, eu vou querer saber mais sobre, né? A Daniela Lovatel também acabou de entrar aqui, né? A nutricionista, ela tem filhas gêmeas também e vem acompanhando o nosso trabalho. E também é o sonho das meninas ir para fora do Brasil. Então, a gente queria saber um pouquinho mais como é que funciona isso, né? Um pouquinho da tua experiência aí com essa empresa. Nos Estados Unidos tem benefícios fantásticos para atletas, mais de 30 modalidades, mas as bolsas esportivas são mais presentes no ensino superior. Então, são bolsas aí que variam entre 50 mil dólares até 200 mil dólares. Então, tem muita gente que ganha bolsas aí de até 1 milhão de reais já passando disso. Então, é uma experiência que eu e minha esposa Fabíola fizemos lá nos Estados Unidos. Então, a gente foi fantástico para a gente gostou muito. Foi lá nos Estados Unidos que eu me tornei atleta olímpico. E mesmo estando progredindo na natação como atleta, não deixei de fazer a universidade com bastante qualidade. Então, para conciliar, né, a faculdade e o esporte é muito bom nos Estados Unidos. Todo o sistema é feito para que as pessoas consigam, né, os atletas consigam ter essa oportunidade. E você estava me falando que não precisa ser tão perito quanto você foi, no sentido de bater recorde, de ser o melhor do Brasil. Se eu estiver enganado, você me corrija, por favor. Não tem necessidade de ser um atleta com com tempos muito bons, vamos dizer assim. São 25 mil bolsas por ano na natação que tem nos Estados Unidos. Então, ali, para você ficar entre os 1.000 melhores nadadores do país lá, ou dos Estados Unidos, que estão aplicando, talvez seja um pouco difícil, mas ficar entre os 25 mil já não é tão difícil. Então, tem oportunidades para todos os níveis mesmo. Os valores de custo de vida ficam parecidos até dos atletas de médio nível, alto nível e baixo nível. Então, atletas que, vamos colocar um parâmetro, que não estão conseguindo hoje uma bolsa, que não estão conseguindo índice para o Campeonato Brasileiro, conseguem bolsas grandes que dão a oportunidade para o atleta mesmo de baixo nível continuar treinando e estudando e sendo um líder na universidade, que são muito bem vistos os atletas e tem muitos benefícios, muitas oportunidades diferentes e são
conseguem ali, quando tem a idade de maior amadurecimento no esporte, com mais desenvolvimento físico, né, que é aquela fase depois dos 18 anos, não precisa de parar de nadar ou praticar o esporte competitivo para estudar. Então, é um benefício muito grande que tem na universidade mesmo para os atletas. E os atletas que estão indo para os Estados Unidos de alto nível, eles passam isso até para os outros atletas, que eu fiz um levantamento na última Olimpíadas que teve no Brasil, não agora em Tóquio, mas na Olimpíadas do Rio, mais de 50% dos ouros olímpicos foram para atletas que passaram ou estavam na Liga Universitária Americana. Atletas americanos ou estrangeiros. Isso sem contar os outros atletas que não estavam dentro desses 50%, que vieram de outro país, eu não vi se eles estavam estudando nesses países de origem ou não. Mas o fato é que tem até uma pesquisa que saiu na Inglaterra na época das Olimpíadas de Londres, que os atletas que tinham uma segunda atividade em paralelo, como um estudo ou um trabalho, tinha mais rendimento do que os atletas que faziam só o esporte. Então, né, tem muitos lugares ou muitos profissionais que ainda tem, acredita nessa lenda que para você chegar no alto nível, no seu máximo de capacidade, você tem que só fazer o esporte. E não é verdade. Isso a gente vê nos grandes ícones, mas também na média dos nadadores de alta performance, que isso não é verdade. Se você vê colocar um grande ícone hoje na natação, a Kate Ledeck, estuda numa universidade, talvez, né, tem a prova que tem maior, que é a atleta que tem a prova de maior domínio numa prova, atleta que tem maior domínio em uma prova de todas na natação, que é no 1500, 800, e ela estuda lá em Stanford, que é super forte, e só tem nota boa. Então dá para. E nada fundo, né? Não, o treino é forte. Então dá para Na verdade, conciliar. agora na Universidade da Flórida, ela não está mais estudando. Mas quando ela estava estudando, ela manteve médias excelentes e foi ainda quando ela já estava no auge aí do esporte. Na época que você Então, foi, deixa eu ver aqui. Na época que você foi também, você conseguiu conciliar esse estudo com a natação. E o teu rendimento também ficou ali. na verdade, tanto eu quanto a Fabíola, nós chegamos no auge estando na universidade. Foi quando eu peguei o índice para as Olimpíadas. Então, não atrapalhou nada, pelo contrário, minha carreira continuou na ascensão que eu estava tendo antes da universidade. Então, não, só ajudou, com certeza. E Diogo, vocês dormem na universidade, é alojamento, vocês comem na universidade, vocês treinam na universidade, como é que é essa? No ensino médio, sim, geralmente o atleta que vai para nadar e estudar fica dentro da escola. Tem alguns programas também que fica em casa de família. Na universidade, cada universidade tem uma regra, mas geralmente a maioria exige que o primeiro ano seja dentro da universidade, que ele more, que o atleta more dentro da universidade no primeiro ano. Aí, a partir do segundo, fica livre, fica a escolha do estudante. Morar dentro da universidade ou em apartamentos, casas ao redor. Necessariamente, eu já preciso ir dominando o inglês? Eu tenho que passar pelo pre-TOEFL, um TOEFL, ou eu me viro lá? Por exemplo, O TOEFL é a prova mais importante, mais universal aceita, mas o que vai acontecer é que quando você tem uma nota mínima, você vai poder ser aceito em mais universidades. Se você não tem uma nota muito boa, algumas universidades ainda vão te. Você vai poder ter a oportunidade de entrar nessa universidade para começar, pelo menos, estudar inglês e depois começar as matérias básicas. Mas legal. então assim, o um atleta que não tem inglês muito bom ainda tem oportunidades em algumas universidades com esse estilo de pegar os estudantes que ainda estão aprendendo inglês. Então já dá para começar o um ensino superior mesmo não tendo o inglês fluente. Mas você tendo um inglês melhor, passando no TOEFL, com a nota maior no TOEFL,
você vai ter mais oportunidades em um maior número de opções de bolsa nas universidades. Show, show. Harumi, antes da gente continuar esse papo, eu queria mais uma rodada de comentários, que está bombando lá o nosso Olha lá. comentário. Ó, o Marcelo falou que foi desclassificado, sim. A Daniela Lovatel, que é a nutricionista, né, que eu te falei, que quer também mandar as filhas para fora. Muito interessante sua fala sobre polimento e a quilometragem, né? Legal. O Marcelo falou que o cotovelo esquerdo saiu da água de acordo com o árbitro. Ele lembra o nome do árbitro, cara. Ah, essa desclassificação mudou minha vida. Marcelo, você entregou a medalha de ouro pro cara, Marcelão. Ana Paula, credo, Riro, nome e sobrenome do árbitro. Imagino que ama. Não dá para esquecer, né, Ana? Olha, Cassiano Leal, essa live tá que tá hoje, hein? Boa, Grande, Cássio. meu brother, sabe tudo. Gabriela de Muito bom Fátima demais. também Tá tá com a gente. fazendo um trabalho fantástico lá em Campinas, natação. Tive lá, Hoje, gravei, a vi Jane, a remadora, a Jane, e o Shirleyane. nadador, Belas esposa do histórias. meu pai. Show, show. Ó, Diogo, o povo quer saber, tá? Eu não sei se você pode falar em valores aproximados, por exemplo, de quanto um pai hoje teria que investir. Porque eu fiz uma live uma vez, eu fiz umas contas, como eu tô com um filho nadando, né? E eu venho do esporte também, nadei, não cheguei no seu nível, mas fui um recordista paulista, vai. Não é Cheguei um Paulista, não é pouquinho rápido, fácil, não é fácil. né? E aí, eu falei, pô, cara, a gente gasta aproximadamente 35 mil reais por ano, anual, tá? Com alimentação, fiz lá as contas mensais, dava uma graninha, assim, tipo, para manter o cara com uma nutrição, com uma qualidade ali, né, para ele treinar os equipamentos, o coach, a agremiação que ele vai, a federação, as provas, os campeonatos, tá? E aí, quanto que eu investiria, por exemplo, pro meu filho ficar nos Estados Unidos por uma temporada? Porque parece que tem um swim camp também, né? Você orienta as pessoas a ficarem lá um tempo e voltarem, é isso? É, a gente faz o camp 2 vezes por ano, um swim camp em janeiro, em julho, onde a gente vai com o objetivo de treinar, melhorar a técnica, faz uma filmagem de antes e depois para comparar o que foi feito na parte biomecânica. Tem palestra com biomecânico, essa parte esportiva bem importante, mas tem esse lado educacional também, que a gente visita escolas de ensino médio e de ensino superior. Os atletas ali ter um gostinho de como é a vida do atleta estudante. Você vai junto, Diogo, com a Vou galera? junto, fico 100% do tempo na viagem, translado, hotel, nas atividades. Oh, Tem isso é aulas de legal. inglês também, Isso é legal. para nivelar o atleta que está lá, nivelar e saber o que que ele precisa fazer na parte de inglês para ser aceito nas universidades ou nas escolas de ensino médio. Então, esse camp é de 14 dias, depois no final a gente tem sempre a parte cultural, né, com atletas locais ou estudantes locais das escolas, e parques também, que a gente vai ali nos últimos 2 dias para Orlando, mas sempre tem uma coisa divertida para fazer durante os dias do camp. Então, são dias bem intensos que a gente faz esse camp, deixar não ser um camp que fique só entre piscina, Ah, hotel e legal. parque, Tem mas essa parte de diversão também, para eles sentirem. diversão e o propósito acadêmico também. A gente visita a Universidade da Flórida, que é onde o melhor nadador do mundo hoje está, o Caleb Dressel, e a Kate Ledeck também está lá. Então, é lá o Gators, né, do Jacarezinho. A gente visita Legal. outras escolas também, universidades. Então, Então, esse é o camp. o começo poderia ser por aqui, né? Pelo Swim Camp. É, o Para. camp é muito para abrir o horizonte do atleta. Ele vê realmente a estrutura, não é uma viagem
que vai para os Estados Unidos só para se divertir, mas ver mesmo as oportunidades que tem no ensino médio, ensino superior. E a gente também tem um intercâmbio que leva o atleta para estudar inglês e ficar na casa de família. Então, ele estuda inglês, fica em casa de família, da comunidade aquática e treina num clube se federando na Federação Americana para nadar as competições oficiais por lá. E aí tem o ensino médio e o ensino superior, que a gente faz admissão e obtenção de bolsa. Então, com a sua pergunta de custo, no ensino superior, a média, que é o valor de custo de vida, incluindo moradia, alimentação, anuidade escolar, os treinos, as viagens, as competições, o custo fica entre zero para alguns atletas, até para algumas universidades mais caras, 40, 50 mil dólares por ano. Então, essas universidades mais caras. Mas a média fica na faixa de 12 mil dólares. Então, dividindo por 12 meses, 1.000 dólares por mês, US$ 1.000. já com a bolsa. Então, né, esse valor, que eu falei, pode variar bastante, mas a média fica nisso, entre os atletas que a gente está levando. E, então, 1.000 dólares por mês, 5 mil reais, o pai e a família já está investindo para o atleta estudante estar nos Estados Unidos com a moradia, alimentação, anuidade escolar, os treinos e as viagens das competições. Então, os gastos maiores estão dentro desse valor. Então, é mais ou menos por aí que os atletas, mesmo de baixo, médio ou alto nível, estão indo. Porque o atleta de alto nível, ele tem oportunidade de ganhar a bolsa de 100% em algumas universidades, mas muitos deles preferem pagar um pouquinho a mais e estar numa universidade esportivamente mais forte. Então, se ele vai numa universidade esportivamente mais forte, ele tem menos bolsa. Se ele vai numa universidade esportivamente mais fraca, mas o nível acadêmico não vai interferir em relação, né, se uma equipe é mais forte que a outra ou não. Toda essa articulação você consegue embasar os pais na hora dessas escolhas ou Sim. A gente, né, faz um alinhamento na parte financeira, esportiva e acadêmica, né, a perspectiva da família, né, os objetivos nesses três campos. E eu vendo o histórico do atleta, da natação, com os tempos, sabendo um pouco mais da parte do inglês dele, e também as notas na escola contam também, vão contar, mas mais com os tempos eu consigo falar se. Em qual faixa de preço que ele vai poder conseguir oportunidades. Então, antes de começar o trabalho, a gente faz esse alinhamento de perspectiva para depois estar buscando aquilo que a família realmente quer. perfeito, que bacana. Olha, deu até vontade, hein, de já ir para os Estados Unidos agora. Vamos lá para mais comentários. Vamos Nossa, para o camp. Você está vamos. convidado para ir para o camp com a gente. Pois é o que eu mais quero. Ó, o Silvio Marques, assessoria, grande Silvão, saudades aos professores. Marcelo, e o pior é que esse árbitro e eu nos tornamos grandes amigos. Foi importante essa última fala, Marcelo. Boa. E o melhor, né? E o melhor. Melhor. O meu pai. Sérgio Abi. Aê, Diogão, papai sempre orgulhoso de você. Olha que bacana, a família toda, hein? Grande, grande nadador de 200 livre. Nadou também? Nadava muito. Ó. Até hoje. Muito bom essas informações sobre treinar e nadar fora do país, coisa que na década de 90 nem tínhamos notícias, é verdade, era para poucos mesmo, né? E o Diogo está trazendo aqui uma possibilidade de que eu também pensei que fosse muito mais difícil, né? Ir para fora, né? Fazer esse camp aí. Tô quase eu indo com o Pedro. Já pensou chegar todo dia para treinar e dar de frente com o Caleb Dress e a Kate Ledeck? Tá doido, o cara melhora na marra. O E lá Silvio. o treinador deles é o nadador do Suriname, que era na década de 80, que foi o primeiro negro, Anthony Anthony Nest? Nash, É ele primeiro mesmo? negro campeão olímpico. Ele é o Caramba. treinador. Ele é bem muito simpático, sempre recebe a gente muito bem lá.
Ele libera entrar na piscina, tudo, ver um pouco do treino, essa coisa toda? Sim, dá uma nadadinha, dá uma reconhecida lá, vê a estrutura. Aí é bem impressionante lá a estrutura lá dessa universidade. Ó, senhor Sérgio Abi, existe a possibilidade do intercâmbio ser também para outros esportes? Boa pergunta, hein? Porque o cara não quer ir para nadar, ele quer ir para, sei lá, jogar bola, por exemplo. Você também ajuda? Sim, 30 esportes tem bastante bolsas, né? Alguns esportes têm menos, mas são 30, 30? 30 esportes. E, né, no, isso no ensino superior, no ensino médio, aí praticamente todos os esportes têm uma oportunidade. Show, show. A Daniela Lovatel está perguntando aqui. A idade seria a partir de 14 anos, porque as filhas já estão com 12 para 13. Ela já está desesperada lá, querendo mandar as gêmeas para fora do país. 14 anos já pode ir para fazer o de longa duração, que é fazer o ensino fundamental mesmo, ensino regular. Então, o ensino fundamental e o ensino médio já pode fazer a partir dessa idade. O ensino médio lá começa no nono ano, na verdade, mas antes eles já aceitam. Mas para o Camp, a gente aceita a partir dos 12 anos. Então, aí a idade certa depende muito de cada atleta, de cada criança. É, mas a nossa maior preocupação para os mais novinhos, de 12, a gente já levou atleta de 10 anos, que os pais falaram que, né, que a criança tinha mais experiência, era mais madura e estava acostumado. Então, mas a nossa preocupação com os mais novinhos é o cansaço, porque É, né? não pelos treinos, que os treinos não tem esse intuito de cansar ao limite os atletas. A gente foca bastante na parte técnica, apesar de ser treinos fortes também, mas pela intensidade do dia a dia. Como eu falei para você, a gente faz sempre, todo dia, uma parte esportiva, uma parte acadêmica, uma parte cultural ou de diversão. Fica os dias bem intensos, e aí a criançada mais nova tende a ficar mais cansada aí, né, ao decorrer dos dias. Mas as atividades são bem cativantes desde os 12 anos até os 17. A gente levou já atleta de 20, mas que inclusive está comigo até hoje trabalhando no atleta estudante. Mas os atletas do camp sempre são da faixa de 12 a 16 anos em média. Legal, muito bom. As filhas da Daniela, né, Lovatel, a Serena e a Vitória, nadaram agora o Sudeste esse final de semana. Foram super bem, baixaram todos os seus tempos, né? E a Daniela confidenciou, né, que gostaria muito que elas tivessem essa experiência, né? Eles adoram, né, a família adora a água. A gente até entrevistou eles aqui. São do Legal. surf, gostam de nadar, então acho bem bacana, hein? O camp já dá para aproveitar, né? A época certa depende de cada família, mas janeiro e julho a gente sempre tá levando, como o Guilherme Camossato, que tá aí, passou agora aí na O Guilherme fez o camp? fez o camp, e agora ele, nossa, depois do camp ele teve uma melhora muito grande aí nos últimos 5 anos, depois que participou do camp, tá cada vez nadando melhor, e agora ele tá em busca aí de uma oportunidade lá fora também. E Diogo, corre o risco de alguém ver, por exemplo, e querer investir? Ou, aí tem que ser muito bom com relação a tempo, né? De querer, ó, fica aqui, vamos fazer um projeto de detecção, seleção de talentos ou não? Porque lá é muito concorrido, né? As universidades, né? Desculpa, cara, não entendi a pergunta. Por exemplo, de você ficar lá, de ser convidado de ficar lá. Você vai para o camp. E aí você, o cara, algum coach ou alguém vê e fala, olha, eu quero que você fique aqui, ou existe essa possibilidade. Existe, né? Às vezes a gente até participou de competição, recebe visita de técnico, mas na natação não é como em esportes coletivos. Esportes coletivos funciona muito mais esses camps para esse intuito.
Então, a maioria dos técnicos aí que tem mais de 1.000 universidades, eles preferem de vez ir lá ver o treino lá na Flórida, né, dos 50 estados, né, ter que fazer uma viagem dessa. Eles preferem mesmo saber do tempo depois dos atletas interessados. Então, na natação tem essa facilidade de não precisar ter vídeo, por exemplo, né? Os atletas de esporte coletivo que estão se preparando para ganhar uma proposta nos Estados Unidos de bolsa de estudo, tem que ter um vídeo mostrando como ele joga. Não basta só o resultado. Ah, sou campeão paulista de futebol ou campeão nacional do vôlei, mas é a equipe que foi campeã e o técnico quer ver o jogador individualmente. Já na natação não precisa, os tempos já falam tudo e os técnicos que ficam interessados às vezes pedem um vídeo, mas já no segundo momento, depois de saber o tempo do atleta. Legal. Olha, a gente já está com quase 56 minutos aí. Eu não queria passar muito, né, de uma hora, porque o Diogo também tem aí as tarefas dele. Vamos para mais uma. A criançada aqui já está todo mundo dormindo já. Ah, Então, já? dentro. Vamos para mais uma rodada de comentários e a gente já vai para terminando. Ó. A Shirley, nadadores masters podem participar desse projeto também? Pessoal. No Swim Camp, a gente tem o pacote para acompanhante, né, que onde as pessoas mais velhas vão e ficam com um grupo. Mas participou ali das atividades que tem interesse. Mas não tem aquela equipe de treinamento como tem para molecada. Então, né, quem vai de acompanhante nesse esquema, tem a possibilidade de participar de todas as atividades, mas fica com mais liberdade para aproveitar ali a região, que é bem turística. Então, a gente faz um esquema diferente onde os acompanhantes não precisam estar em todas as refeições, né? Como os atletas estão indo, já com as refeições todas pagas, os acompanhantes ficam com mais liberdade de escolha de quais atividades participar ou fazer outras atividades turísticas ali na região que é bem bonita. Então, tem essa possibilidade para os masters, sim. O Guilherme está falando aqui que o camp é show demais, né? No próximo comentário. Marcelo Sugimori, Diogo, um dos grandes e melhores nadadores do Brasil. Parabéns. Amizades do esporte Obrigado, Marcela. que nunca a distância e o tempo nos separam. Adversários dentro da água e amigos fora. Olha que legal. Muito legal mesmo. Marcela, gente boa demais. Olha, Todo mundo aí. a Sheila Cavalli está perguntando, Diogo. Para a categoria Petis 2, existe possibilidade de participação? É o primeira idade que a gente leva a partir do Petis 2. A gente conversa com a família sobre essa preocupação nossa, que é do cansaço mais, mas as atividades já são bem cativantes para essa idade. Já são atividades que encaixam no perfil dessa idade já, de 11, 12 anos até 16, 17, sendo que a média fica sempre de 13 a 16 anos, os participantes. Mas aí depende muito da criança, mas a gente leva sim. Legal. Tem mais aqui a Alessandra de novo, está falando no High School. Existem as escolas que possuem temporada de natação, 3 meses, 2 meses. e outras que os treinos acontecem o ano inteiro, é isso? Exatamente. Muitas universidades, muitas escolas de high school, depois que passa esses 3 meses, o atleta nem pode treinar mais natação, mesmo tendo a piscina lá, ele pode participar de outros esportes, mas não da natação. Já em outras escolas, que é a maioria das escolas que a gente leva os atletas, a natação é o ano inteiro. Então, ajuda, né, os atletas que estão querendo um objetivo maior na natação ou em bolsa de estudo universitário. Ok. Marcelo, bom te ver na área esportiva. Parabéns, Marcelo Sugimori. A Prazer. Sheila disse que a filha dela, né, já participou do semicamp no IMCA, Pensilvânia, e foi excelente. A cada summer camp, a evolução era visível. E muito motivante, né? Às vezes uma coisa, se a gente ensina uma técnica,
que fique para o resto da vida do atleta já é legal. Aí tem as outras partes também que o camping engloba, como saber mais da vida do atleta estudante americano nas escolas e conhecer, né, universidades que têm atletas de alto nível ali, com histórica de conquistas grandes. A gente vai no visitar a Bowls, por exemplo, que é a escola de ensino médio talvez mais famosa do mundo na natação. Quando a gente terminou a nossa carreira lá nos Estados Unidos, eu e a Fabiola, a gente treinou nessa escola. E ali estavam treinando três atletas que estavam fazendo ensino médio na Bowls e que 4 anos depois se tornaram campeões olímpicos, que foi o Olha que Caleb legal. Dressel, o Ryan Murphy e o José Schooling. Então, a gente treinava ali, que tinha um quadro onde o Gustavo Borges também estudou, e o quadro ali mostrava todos os atletas que foram medalhistas, que passou pelaquela escola. Então, são mais de 10 atletas medalhistas que passaram pelaquela escola e mais de 50 atletas olímpicos. Então, são lugares que são muito tradicionais na natação, que tem uma história muito viva. Então, com toda essa experiência, o atleta pode voltar melhor tecnicamente, mas Sim. também mais motivado, Sim. com a motivação grande de estar continuando no esporte para a temporada que está começando, que a gente faz em janeiro e julho. Então, no final de janeiro e no final de julho, e aí depois o atleta volta já emendando naquela temporada com força total aí, cheio de energia que vem do camp aí São com o pessoal. 14 dias, Diogo. 14 São dias, 14 né? dias, incluindo as viagens. Em janeiro e ou julho, é isso? Sempre na segunda quinzena de janeiro e segunda quinzena de julho, geralmente. Tá. Vamos para mais aqui, ó. Flávia Sugimori, parabéns por este trabalho de assessoria, super importante e interessante estudar e treinar nos States. Muito sucesso, abração. A Ale te agradece Obrigado. pelos esclarecimentos. Obrigado. A Shirley também. Valeu, Diogo. Muito boa live, Obrigado, parabéns. Chico Jane. E o Silvio também. Cada ano. Scully teve uns problemas pessoais e saiu do peso, né? Tem atleta que tem realmente ali um pico maior, uma certa idade, e depois não consegue voltar no mesmo nível, né? Ele tem também a situação lá de Singapura, com as Forças Armadas, que ele teve que servir agora. Mas o que eu falo da assessoria, que o pessoal está parabenizando aí, eu agradeço, é que tem 25 mil bolsas lá. Então, qualquer pessoa, foi feito para qualquer pessoa, com assessoria ou sem assessoria, buscar as oportunidades. O que a gente tenta trazer é um maior número de opções do que se a pessoa fosse por conta própria. Mas muitas vezes a pessoa que vai por conta própria consegue uma ótima oportunidade, né? Consegue uma coisa. O que a gente tenta é trazer mais opções e que consiga, com o nosso know-how, trazer uma bolsa a mais, um valor a mais, que dentro do universo que eu falei, que a bolsa é de 50, 100, 200 mil dólares. Se a gente trazer uma bolsa 1% melhor pelo nosso know-how, já se autopaga a nossa assessoria e dá todo esse serviço de comodidade, segurança e principalmente de ter maiores números de oportunidades, mais opções para poder decidir entre o melhor lugar de localização, financeiro, acadêmico e esportivo. Então, esse que é o objetivo nosso com essa assessoria e essa facilitação na admissão e obtenção de bolsa. Legal, muito bom. Gente, infelizmente a gente vai ter que parar, são já 1h05 de episódio, sensacional. Eu estou aqui admirado com a humildade, a simplicidade, né, do Diogo em poder nos atender e dar essa possibilidade, né, para os nossos filhos, porque na verdade você acaba conhecendo uma nova cultura, um novo país, um país que respira esporte, né? O Diogo vivenciou isso, eu não sabia. Ele vai junto, quer dizer,
fica muito mais fácil, muito mais seguro, né? Você confiar aí teu filho na pessoa, né? Na imagem de Diogo Yabe. Muito obrigado, Diogo. Gratidão pelo teu tempo em nos Ah, eu atender. que agradeço, é muito bom estar falando de natação, das histórias, né? Se a gente não faz esses bate-papos, vocês acabam não tocando no assunto. E que você falou do camp aí, dos quatro programas que a gente faz, que eu comentei com vocês hoje aqui, é o programa que eu tenho muito prazer, que é onde eu consigo conhecer mais os atletas de perto, estar trabalhando dentro da água, né? Conversar da vida de cada um, do lado pessoal, do background de cada um para acompanhar essas novas gerações. Então é uma hora que eu consigo exercer também a minha formação no, na ciência do exercício. Então eu participo de todos os treinos, consigo dar aquelas dicas diárias, né? Em todos os treinos eu fico ali na parte técnica também, além de estar acompanhando na viagem, no hotel, nos translados, atividades, mas também na parte da natação ali na hora do treino. Tem a equipe técnica lá do clube que nos recebe, que é uma equipe que tem medalhas pela Federação Americana, que está com uma piscina nova da Mirta, que é a Planet Swim. Então que o proprietário lá é o Gustavo Calado, que está com uma piscina nova de 50 metros da Mirta, uma piscina incrível, e tem uma equipe técnica excelente, mas ainda eu consigo tá ali complementando mais na parte técnica e biomecânica, e sempre um prazer estar recebendo os atletas nessa viagem. Mas eu agradeço muito o espaço, Caio, e sempre que puder falar sobre natação, pode contar comigo e Poxa, tamo junto. é uma honra. Eu estava realmente ansioso e preocupado, né, com a live, porque são vocês, é uma família diferenciada, são pessoas diferenciadas que fizeram história no país com a natação e continuam fazendo história, né, com o esporte, com a educação. Inclusive, tem recado aqui da nossa querida Fabiola Molina. Pode pôr aqui, Harumi, ela. Porque ela corrobora aqui com a fala do Diogo, de ter a oportunidade de estudar e treinar nos Estados Unidos, é um privilégio que o esporte nos proporciona. O esporte nos ensina e nos dá muitas coisas, e essa oportunidade é única, né? Ou seja, vale a pena. E logo acima, Harumi, põe ali o da Alessandra de novo, porque ela fala que o coração apertado, mas firme para seguir com. Os pais ficam mesmo, Diogo, com o coração, quando manda, não, os filhos para. Pro camp ou para ficar lá fora, não? Como é que é essa? Ficam bem apreensivos, né? Mas quando vai para estudar, é bom que fica um lugar para visitar, assim, fazer turismo, viajar para os Estados Unidos. E o camp é sempre, muitas vezes, a inauguração dessa fase, né? De estar viajando sozinho e estar longe da família em outro país. Então é um momento sempre marcante para todas as famílias, com certeza. Mas Muito sempre deu tudo certo. bom. É, com certeza, com vocês no comando aí. Bom, é isso, turma. Muito obrigado. A Ana Paula Obrigado, Ferreira, Aline. parabéns. Obrigado. Obrigado, Pessoal da Flavio. Vila, os parabéns para nós. E Obrigado, muito Daniel. obrigado pelo teu tempo, Diogo. Muito obrigado mesmo. Gratidão. Um beijo na família e que a gente possa fazer mais lives como essa aí futuramente. Com certeza, foi um prazer. Obrigado, pessoal, todos aí que participaram com os comentários. Muito bom receber o carinho do pessoal. Legal. Tenho mais um recadinho aqui da Fabiola. Pode pôr, Harumi. E levar para o lugar certo faz toda a diferença, porque ela queria ter tido assessoria quando ela foi. E foi muito difícil sem, né? Eu teria feito outra escolha. Olha, bem bacana mesmo. Até eu me empolguei aqui. Diogão, vamos falar em box aí, que eu quero ir agora para os Estados Unidos com o Pedrão. Vamos junto, sim. Um abraço. Obrigado, gente. Obrigado a todo mundo. Valeu. Valeu, obrigado.